Agora só falta a gente alinhar algumas coisas aqui, né? Vamos começar aqui com a logo. Então, vamos lá. Configuração da logo está aqui no nosso top CSS, não está dentro do nosso mix. E a nossa classe, a gente configurou no template como wa-logo. Então, a gente vai usar essa classe para configurar a nossa logo. Logo. Então a gente precisa tirar os espaçamentos, tanto interno como interno, para a gente deixar ela mais e colocar ela centralizada, deixar ela mais alinhada. Então isso a gente faz dentro da classe gContent. Então a nossa classe da logo chama wa-logo, então a gente vai pôr um gContent e vamos limpar os espaçamentos e colocar ele alinhado à esquerda. Então tá aí, aqui o zero à margem. E o page, eu vou deixar só a margem page das laterais, do topo, eu vou retirar. E coloco aqui alinhado à esquerda. Vamos conferir o resultado. Perfeito. Agora a gente vai trabalhar a questão das redes sociais. A gente tem que tirar ela, a gente tem que fazer uma configuração aqui para deixar, para depois a gente voltar aqui no menu e alinhar ele melhor. Para a gente configurar esse pártico de redes sociais, eu vou fazer o seguinte. Eu acho que ele não vai ficar legal aqui, de acordo com essa estrutura que foi criada no início. Né? Vamos aqui, só a gente voltar aqui para a gente ver como é que tá a estrutura do layout. Em Home, aqui em Layout. Então a gente tem aqui o logo, o menu e o social. Então ele aqui ele não vai ficar. Não vai ser interessante, principalmente para a parte de no que a gente for trabalhar o responsivo, que ele vai dar alguns probleminhas, tá? Então, eu acho interessante a gente criar uma seção específica para as redes sociais, justamente porque ele vai ser um módulo que vai ficar em posição absoluta no layout, então ele vai ficar lá no canto do layout e abaixo do menu. E esse fato também dele ficar um pouco abaixo do menu, para a gente não ter que trabalhar a questão da margem negativa, né, ou então do posicionamento relativo, né, isso pode ter problemas na configuração responsiva. Então, acho que para ficar mais fácil de manusear esse particle, vai ser interessante a gente criar uma seção exclusiva para ele no nosso layout. Então, como é que a gente vai fazer isso? Então, aqui no nosso layout, a gente vai criar uma seção aqui logo abaixo da do topo. E colocar o particle de redes sociais nessa seção e vamos configurar dentro dessa seção. Então aqui a gente vai criar essa seção aqui logo abaixo do topo. Então para isso a gente vai vir aqui no arquivo de vocês verem até para vocês até verem como é flexível trabalhar com o GantT 5 nessa questão de estrutura de layout. Então a gente vai vir aqui na parte de layouts, vamos abrir aqui o arquivo home.iaml. E aqui logo abaixo do topo, a gente vai colocar o social. E já vamos fazer uma configuração dele já específica aqui também no nosso na estrutura de layout. Na tag de estrutura, eu vou colocar aqui o nosso social. Deixa eu só alinhar aqui. O que seriam essas configurações? Então, o título da minha seção vai ser social e o atributo boxed da minha seção vai ser o 3. O que significa o 3? O 3 ele tira totalmente o container, né, a div de container, que é onde ficam os espaçamentos da minha div. Porque essa seção ela vai ficar na posição, ela vai ter um position absoluto no meu layout, de forma que eu deixo ela toda totalmente no canto direito da minha tela, igual está aqui no meu. No meu layout.
projeto, tá? Então, fazendo essa configuração, eu tiro totalmente o espaçamento dele. Uma outra configuração também que eu já vou deixar pronta é a parte do espaçamento interno do bloco, que é o gContent, né, que é a div que coloca as margens internas e externas dos particles e módulos. Então aqui eu só dentro da tag block, eu vou colocar aqui variations, dois pontos, e eu vou tirar a margem tanto do padding. Então eu coloco no padding all e no margin all. Então dessa forma eu consigo colocar duas classes para o mesmo bloco. Então, para eu aplicar isso no meu tema, basta eu vir aqui no meu projeto e dar um load. Não vou manter os particles que já estão, porque eu quero retirar esse daqui e colocar os outros que foram acrescentados naquele arquivo. Mas eu tô vendo aqui que vai ter um probleminha. Deixa eu voltar aqui para a gente conferir. Então aqui no topo, então eu vou tirar aqui o social. Vou deixar ele. Então vou deixar o logo em 30 e o menu em 70. Agora sim. Então vou vir aqui em load. Marques aqui, vou dar um home. Então já puxou, tirou para mim aquele particle que estava aqui, já criou para mim a sessão com o particle social aqui. Então já fez a configuração, aquela configuração de boxer. Então já me deu aqui o remover container, deixou selecionado. E aqui no meu bloco, ele já acrescentou para mim aqui em block as duas classes no padding e no merging. Então isso já mata a minha configuração. E por que eu fiz ela aqui no arquivo de layout em vez de fazer diretamente aqui no painel de estrutura de layout? Porque quando eu terminar o projeto, eu posso simplesmente empacotar isso aqui e outra pessoa pode instalar no seu projeto que vai vir no seu site, que vai vir as mesmas configurações. Se eu fizer diretamente aqui, ele vai salvar somente aqui no meu banco de dados do meu site. Quando a pessoa baixar e instalar lá, ela vai vir sem essas configurações. Isso não é interessante em termos de produção de template. Salvei, então posso conferir aqui o resultado. Ok, perfeito. Então está aqui as minhas redes sociais na minha seção própria. Agora eu só preciso estilizar esses itens de rede social de acordo com o meu layout. Aqui na minha estrutura eu já criei aqui no conteúdo social. Então ele vai já, no meu particle já vai vir com padrão, né, essas redes sociais. Então eu já vou configurar elas mesmo, né? Vou fugir um pouquinho da forma que está aqui no meu layout de projeto. Então vamos voltar lá no arquivo CSS, Web Agents, topo. Então aqui eu vou aproveitar esse gSocial. Na verdade, não vou aproveitar não, vou retirar ele. Aqui a minha classe agora é a WAsocial. E vou colocar o meu estilo aqui. Só que como eu estou agora em outra sessão, então, foi o seguinte, vou tirar ele daqui. Não vou criar um arquivo específico para essa seção de social, porque como é muito pouca coisa que vai modificar, então eu vou criar ele aqui mesmo. Então vou colocar aqui o gSocial. Quando eu crio uma seção com o nome, ele já cria para mim ela com a ID. Então isso facilita. Agora sim eu posso colocar a minha estilização aqui. Ok, então o que eu estou fazendo aqui? Eu estou colocando a seção gSocial toda no posicionamento absoluto, né, com o topo em 90 pixels e totalmente à direita. Né, e aqui dentro do meu gSocial, dentro do gSocial, que é a tag que configura o particle de redes sociais,
Então, eu faço toda a minha configuração. Estou colocando ele aqui com a borda zero, com a, sem margem, sem arredondamento de bordas, né? Um espaçamento interno, né? E coloquei as cores para cada um dos meus itens, né? Usando aqui os pseudo-elementos. Então, o primeiro elemento, eu sei que é do Facebook, então ele vai receber a cor do Facebook. O segundo, a cor do Twitter e assim por diante. E aqui no over eu coloco simplesmente uma opacidade, um pouco, tira um pouco da opacidade para ele dar um efeito na hora que a pessoa colocar o mouse por cima. Vamos lá conferir o resultado. Não modificou as cores, vou ver por quê. Da aba social. Tá, vamos ver aqui no home. Ah, tá. Nossa classe a gente definiu como WG. Então vamos colocar WA. Então, como a gente mexeu aqui no arquivo de layout, então a gente tem que vir aqui e recarregar novamente o home. Vamos verificar. Beleza, WA Social. Vou aplicar. E agora vamos carregar. Então tá aí. É, só vou fazer uma configuração, mais uma configuração que eu vou tirar esse título das redes sociais. Eu quero deixar só os ícones. Então, para isso, bem simples também. É só vir aqui na parte de configurações do tema, aqui na parte social, em atributos. Eu vou colocar aqui display only icons only icons only. Tá. Com esse parâmetro, eu venho com exceção desse parâmetro, eu venho aqui nas configurações e recarrego de novo o meu layout. Home. Vamos conferir se funcionou. Então tá aí, ó, display somente ícones, tá? Já fica marcado aqui. Só precisa aqui aplicar. Vamos recarregar. E tá aí, prontinho. O meu particle de redes sociais. Ok, agora a última configuração que eu vou fazer aqui é simplesmente colocar esse menu. Eu acho que ele está muito. Acho que ele está no centro. Eu vou colocar ele bem alinhado à direita. Eu acho que vai ficar melhor. Tá? Então, para isso é bem simples também. Então, a gente vai vir aqui na configuração do Web Agents da seção topo. Na seção topo. E vamos vir aqui em Gmain Nav. Tá? Onde aqui ele inclui o nosso Mixing, que trabalha todo o item de menu. E a gente tem aqui o Top Level, que é a configuração de todo a div que engloba os itens de menu. Ele está trabalhando aqui com o Display Flex. E logo aqui em Justify Content, então a gente coloca aqui Flex End. Ele vai jogar todo o conteúdo para a direita. Vamos lá conferir. Beleza, então tá aí o nosso menu configuradinho. Agora, para finalizar, vamos trabalhar o responsivo dessa seção. Então a ideia é a gente fazer cada seção e já trabalhar já o responsivo para no final a gente já ter tudo pronto. Tá? Eu gosto mais de trabalhar assim. Então a gente vai trabalhar essa parte de responsivo, eu acredito que vai ser pouca coisa. Então eu vou usar aqui o padrão do Chrome mesmo. Tá? Se você quiser, você pode usar qualquer outro tipo de ferramenta para testar responsivo. Eu vou usar aqui por questões didáticas e de forma mais para a gente trabalhar isso mais rápido, né? Para não ficar coisa muito muito minuciosa. Então eu vou trabalhar aqui mesmo. Então o que eu vou testar aqui pro iPad. Vou colocar aqui em 100%. Então no iPad está tudo ok, não preciso mexer em nada. Aqui no iPad. No iPad Pro, né? Quer dizer, não preciso mexer em nada. Aqui no iPad normal,
Coloquei 100%. Já deu uma quebra. Então, deu uma quebra de menu. Então, o que eu vou fazer aqui? Nesse caso aqui, eu vou só diminuir a fonte, um pouco a fonte dos itens de menu. Então, para isso, eu vou vir aqui no meu template. Aqui nos mixings, no topo. Eu geralmente eu gosto de colocar as configurações responsivas logo abaixo da seção. Vocês podem ver que por padrão ele tem uma mídia aqui para impressão, né? Eu sempre gosto de colocar sempre tudo aqui embaixo. Nesse caso, como é pouca configuração, quando é pouca configuração, eu geralmente coloco dentro da própria tag onde que vai fazer a mudança. E aqui no mixing, na parte do configura os itens de menu no mix, eu simplesmente vou colocar aqui abaixo desse gmenu item container, eu vou substituir essa configuração de fonte, né, pela minha configuração responsiva. E o Gantry, ele já vem com alguns mixings específicos para trabalhar com breakpoints, né, de configuração responsiva. Nesse caso que eu vou usar, né, o breakpoint para tablet, que é o tablet range, né, e vou simplesmente, né, eu pego a classe que eu quero substituir e coloco a propriedade que eu quero fazer a mudança. No caso aqui, fonte size 16 pixels. Se você quiser saber um pouco mais sobre esses breakpoints, eu vou deixar na descrição do vídeo aí o link da documentação lá do Gantry, né, que é justamente essa aqui, ó, que ele explica direitinho como é que você usa os media queries, tá? Como é que é a configuração dos media queries e quais são os mixings de breakpoint que você pode utilizar. Tá? Eu vou deixar aí no link na descrição do vídeo para você saber um pouco mais sobre essa parte de media queries do Gantry 5. Ok, então feita essa configuração, eu posso vir aqui e atualizar a página. Vamos ver o resultado. Beleza, ficou bacana. Então, o iPad está tudo ok. Vamos aqui passar para os smartphones. Vamos aqui no iPhone 6. Coloca aqui em 100%. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou simplesmente colocar logo no centro. Tá? Então, vamos lá. Eu vou vir aqui. Vou voltar com a minha viagem top. Essa classe da logo, que é a W Alô. Logo abaixo aqui do content, eu coloco o breakpoint. Nesse caso, eu coloquei ele para somente mobile. Então, só quando ele for tiver a configuração para mobile, no que estiver acessando o dispositivo mobile, que ele vai colocar essa logo para mim no centro. Ok, vamos ver o resultado. Tá aí. Beleza. Opa. O padrão, o Gantry 5 ele vem com essa funcionalidade de menu mobile. Então você não precisa fazer praticamente nada. Simplesmente colocando o particle mobile menu na seção off canvas section, que vem como padrão, né, ele já habilita, né, quando o site for carregado no dispositivo mobile, ele já habilita esse botãozinho de menu para mobile, né? Quando você clica, ele já dá o efeito e já me traz aqui todos os menus. Então isso aqui você não precisa fazer praticamente nada, ele já dá de bandeja para você essa configuração. Então isso é bacana demais, que agiliza aí e te dá um pouco mais de produtividade no desenvolvimento do seu projeto. Então o que a gente vai fazer aqui é simplesmente configurar esses itens de menu, tá, de acordo com os principais, né? Que no caso aqui a gente vai colocar ele todo em caixa alta e com a fonte exclusiva, né, que é aquela fonte lá com a gramatura em light. E para trabalhar essa parte do menu mobile, a gente tem que ir lá no off canvas, né, a seção, no arquivo específico do off canvas. Então aqui em CSS, eu vou vir aqui no Web Agents, vou abrir o Off Canvas e vou caçar aqui
o gmenu item container, que é justamente a tag que está configurando os meus itens de menu. Aqui eu vou colocar a mesma configuração que tem nos itens de menu. Não mudei nada. Tá? O que eu vou acrescentar aqui é só uma borda embaixo de cada item, para ficar uma coisa mais menu mobile, né? Mais parecida com menu de aplicativo mobile. Tá? Que é essa borda aqui com um leve escurecimento na cor de background, que é aquele cinza, em 4%. Então vamos lá ver o resultado. Ok. E tá aí. Meu menu mobile configurado. Ok. E uma última coisa, eu vou só ocultar esse, porque no meu layout mobile, né, que a gente tem aqui, então ele tem esse ícone de redes sociais, que é justamente onde vai aparecer as nossas redes sociais. O que a gente vai fazer? Eu não vou configurar isso agora, eu vou deixar para a gente fazer, né, um particle exclusivo para esse item de redes sociais para o mobile. A ideia é quando a gente clicar nesse ícone de redes sociais, ele aparecer aqui embaixo esses ícones aqui, ó, de forma horizontal. A ideia é essa. Então, lá no final a gente faz esse particle para configurar isso aqui, né? Então, o que a gente vai fazer de início aqui para finalizar é simplesmente ocultar o particle de social quando ele estiver na opção, né, na tela de mobile. E para fazer isso, eu não vou ir lá no CSS, eu vou configurar diretamente no template, na configuração de tema. Porque aí já fica configurado para quando eu for instalar em outro projeto. Então aqui no content, no social, aqui em class, então eu vou colocar um array que eu quero, além da classe WA social, eu quero uma classe para ocultar ela no quando for dispositivo mobile. Então eu coloco o hidden, que é um utilitário que o GantSync tem. Hidden phone. Que também, se você quiser saber mais sobre esses utilitários responsivos, vou deixar também o link na descrição do vídeo. Aqui na documentação do Gant tem todos esses utilitários. E o que, que eles fazem, né, para cada tamanho de tela. Deixa eu voltar aqui. Beleza, feito isso, eu só preciso vir aqui no meu layout. Opa. E recarregar meu tema. Vamos conferir. Tá lá, hidden phone. Não sei se é hiding phone. Tomara que seja mesmo. Vamos ver aqui o resultado. Beleza, sumiu. Então aqui vamos testar agora o iPad Pro. Ok. O iPad. O iPhone 6 Plus. O 6. iPhone 5. O Nexus. Então, de todos, ele está funcionando legal. Vou tirar aqui o responsivo e vou trabalhar aqui a questão do dimensionamento da tela do navegador. Vou ver como é que está funcionando. Então, podem ver que ele está bem responsivo à seção do topo do menu. Ok? Então, eu finalizo por aqui essa aula. Na próxima aula, a gente vai estar falando sobre o slideshow. Só lembrando que o projeto
Tá lá no GitHub, tô deixando aí o link na descrição do vídeo, se você tiver alguma dúvida dos códigos que foram criados, né, para desenvolver essa sessão de topo, pode deixar aí nos comentários, né, que eu vou ter o maior prazer de estar respondendo. Um grande abraço e até a próxima!